E fala galera, tô gravando mais um vídeo aqui no canal, finalmente, né? Depois do vídeo corrido, tá sendo confidente. Bem, vou explicar uma coisa pra vocês. Eu parei de postar vídeo por causa que unboxing. Pois bem, no YouTube você precisa ter uma conta verificada pra você postar vídeo, tá ligado? E vocês estão pensando. Bem, então, caso fique pausando o vídeo aí, você pode ficar dentro de 10 segundos. Eu vou voltar quando eu chegar. Tem que é meio testando. Dessa de manhã. Ai, tá demorando muito. Então, dance. É o que eu mais prefiro aqui. Aqui. Esse aqui é bom pra interceptar. Fazer interceptação. Bora. Eu vou pausar o vídeo aqui que já tá conseguindo quase 10 minutos.
Bem, galera, o vídeo vai ficando por aqui e falou. Bem, fique com Deus e falou!